sair, a saída é melhor por lá, ó. Qual é a parada da saída? Você vem pelo cantinho, a correnteza aqui nessa mesa tá cá, ó. Ó. Então você vai vir ali nessa direção do barco aqui, ó, como se fosse sair, aí você vai apontar naquela espuminha ali, tá vendo? E aí você vem contornando ela assim, ó, do ladinho dela, bem onde ela tá ali, ó. E sai ali bem no cantinho. Mas qual é a parada? Você ficar esperando ali, ali só esperando a série, ó. Tipo assim, passou essa onda, agora você ia estar ali pulando de novo. Já ia estar chegando perto ali, entendeu? Chegou pertinho assim, ó. Tá ali já perto das pedras, tá vindo essa onda aí. Solta a prancha, meu irmão. Vem caranguejo ali, ó. Agora você ia tomar aquela ali, ó. Tomou essa aí, meu irmão. Já sai varrendo pelas pedras, já sai que nem caranguejo. Foda-se a prancha, entendeu? He's winning.
thought you were out on the boat. There is a big fire out there. Another great day at Jaws. Beautiful waves, no wind, bunch of guys getting in, and we got to see some guy get out, so keep it up.